Opa aí galera, no canal FTS Gameplay aqui, estamos aqui mais uma vez, bem-vindo a mais um vídeo aqui, eu sou o Felipe Ferreira. Estou trazendo para vocês aqui o FTS Sport 16 aí, Adidas vs Nike. Vocês estavam lembrados que no vídeo anterior lá, que vocês não, se quem não viu, eu vou deixar o link na descrição, vocês vão lá e dar uma olhada. Vocês lembram que era para vocês escrever, digitar os seus nomes aí no comentário e falar o clube e o time que ele jogar, que era o Adidas ou o Nike. Então hoje eu vou tentando mostrar para vocês aqui como é que tá o time do Adidas, em qual time você está, hein? Vamos dar uma olhada aqui, no time aqui do Adidas aqui, deixa eu ver se é Adidas, é Adidas sim. No time do Adidas então tem o Jefferson, o Borges, o Leque, o Everton Combs, Israel, o Thiago, o Ailson, Cauã Melo, o Bruno, Boleiro JV, meu parça, Boleiro JV tá aqui, o Barreto, o MP também que eu conheço, o Guilherme, o Gilmar, o Wendel, o Michael, o Caio, o Saulo, o Irgo, se eu não sei se eu conheço, o Davidson, o Alisson, o Bruno Souza e o Safadão Game ali, o Wesley, Safadão Game ali. O Breno, o Matheus, o John, o Miguel F e o Jean Alves, o Danilo Fernandes, o Davi, David Milemos, o Benny e o Levi. Aí tá, aí são esses jogadores aí, são o do Adidas. Agora o do Nike tá aqui, o Manel Pereira aí, meu parça Manel Pereira, eu conheço ele, ele me ajuda demais aí. Tá aqui o Igor de Bala, doidão demais, a Leon Cardoso. O Matheus Viano, o Felipe Scrap também, o Cezinha, mano. Cezinha muito massa, muito forte, Cezinha fazendo moto carreira lá. O Adail Júnior, o Wilson, o Tyson, Douglas Souza, o Matheus Pereira, o Riquinho aí. O Gustavo NGI, muito um salve pra ele aí, pra galera do que acompanha o Gustavo NGI. GM, quer dizer, o João Gabriel, o Lucas Jesus, o Daniel, Matheus C, o Taliton e o Léo. Aqui embaixo aqui tem o Peter, o Guilherme Paiva, Arthur, Magno Alves, Gabriel Góes, Luiz Júnior, Jack Washer, o Alan Souto, Luiz Rosa, Ailton, Ted Santos, Jonathan, Jordan Silva, o Abraham e o Marcos. E mano, eu vou jogar aquela gameplay que eu jogo direto, então vai ser aqui... Adidas vs Nikes, mano. Eu vou jogar Adidas vs Nikes, mano. Vou jogar Adidas aqui então versus Nike. Aqui um jogaço aqui nosso contra o clube que vocês estão. E vamos ver quem vai sobressair bem aí no Adidas vs Nike. Então vamos lá o time aqui. Eu vou botar aqui no meu time aqui o Safadão pra jogar, mano. Eu vou botar o Safadão pra jogar ali. Então vou ter que mudar essa formação. Vou ter que colocar um segundo ali. É isso aí. Eu vou tirar o Barreto e colocar o Safadão. E o Barreto entra depois. Olha, galera, me desculpe se eu não colocar ninguém pra jogar aí, não. É só um teste aqui, entendeu? Um teste aqui. Mas pra você que digitou e pôs seu nome aqui nesse jogo aqui nos comentários no vídeo anterior, então já pode baixar esse mod aí no canal do FTS Sports lá, que vai estar lá. Então corre lá e já baixe o seu lá, que vai dar o link na descrição do jogo lá. Olha, o Safadão recebeu essa bola. Vai bater o Safadão, bateu! É gol! Do Safadão Gamer, meu passo aí. O Safadão Games fazendo gol aí no time da Adidas aí. 1-0 pro time da Adidas e 0 para a Nike aí, mano. Tá aí um golaço aí do Safadão Gamer aí, que bateu no fundo do goleiro aí. E foi morrer no fundo do gol. Tá aí Safadão Gamer, passa meu aí, Safadão. Mais uma decisão, deu 3 minutos de acréscimo aí. E tá aí a substituição de Barreto, que entrou no time da Nike. Mais uma vez, Barreto tentou a cabeçada. Olha só, é gol! De Bruno, Barreto mal entrou ali, velho. E fez um cabeceio sensacional. Barreto tentou mandar pro fundo do gol ali. Barreto joga demais aí. E foi gol de Igor aí. O 2-0 aí, mano, pro time da Adidas. Tá ganhando bonito o time da Adidas aí. E vai lá, o goleiro JV roubou essa bola novamente. Trabalhando com Barreto. Barreto tá vindo aqui, tocou pra Barreto. Barreto de novo. Olha, goleiro roubou essa bola. Vai pro Maius. Boleiro vai tentar pro Barreto. Barreto encontrou a saída do gol. Bateu Barreto na trave. Tá impedido. Aí, essa foi nossa gameplay. Então, galera, vou ficando por aqui. Então, vai lá no canal da FTS Sports lá. E baixe esse jogo lá com você no time da Adidas ou da Nike. E até a próxima. Tchau e fui.